ser piada, né? Eu tava ali na sua cesta, na escola inteira. Estou à prancha agora. Mas tem mesmo cuidado então. Mais barato. Agora são mais baratos. Tem umas caminhas. Trazer uma média de 300 kg de bacalhau, 350. Está aqui um senhor que andou neste ano, o Jaime, ele está para ali, sou chamado Jaime. Mas naquele tempo, o que era preciso haver inteligência para um pescador. E das estrelas, não é? Não, senhora. Nós arriávamos o bote para a água, a primeira coisa, a bússola em cima. Marcava-nos, por exemplo, o rumo do navio. Eu não era daqueles pescadores que ficava à volta do navio, eu não era diferente de ninguém, mas eu nunca me queria na área do navio. Eu ia sempre desviado do navio, duas, três milhas, aquilo que calhava. E você tinha que estar com muita atenção quando vinha o naboeiro, fez a ver, a gente olhava, a ver quando vinha o naboeiro. Quando o naboeiro viesse, o navio, por vezes, suspendia para só também. Mas o problema estava quando um homem perdia o eco de os ventos não faziam feição e perdia-se o eco do acidente do navio. Fogo. Assim. O remo aqui assim, o remo aqui por trás, que era o que fazia de lama, às vezes ele até brigava para ali. E que andava, que Deus me livre, às vezes vai ser abrido. Só um homem em cada dor. Um homem em cada bote. Um homem em cada dor. Andei cá 11 anos, fiz 9 anos de pescador e 2 anos de moço. Obrigado para a escola de pesca. E tenho muita pena de o vir encontrar assim. Não estava à espera de vir encontrar o Crioula num hotel 5 estrelas. Isto é mais um hotel 5 estrelas que é o Crioula. Os mais novos a verem o Crioula não fazem uma ideia o que era o Crioula no bacalhau, nos anos 50 ou nos anos 60. A fome devorava tudo. Nós nunca pensávamos no perigo. Nós queríamos era sempre o dor carregado. O dor tinha. Nós só estávamos satisfeitos quando estava carregado. E quando a gente fazia a fieira, pegava-nos num balão, fiava-nos uma linha, amarrava-nos a linha ao balão, enfiava-nos o peixe com uma linha e depois trazia-nos a reboque. Quantas vezes chegou a acontecer isso? E isso era um perigo dos perigos para o pescador. Os pescadores tiravam as caras, as línguas, e óleo fica bacalhau. Os samos, os pescadores não viam nada disso, nem ganhavam um tostão disso. Só quem ganhava era o capitão e a empresa, mais ninguém. Nem o indete ganhava, era o capitão e a empresa. Senhores espectadores, repararam certamente já que estamos dentro de um navio. Era fácil ali a reconhecer. Mas estamos dentro de um navio especial, um navio da Frota Bacalhoeira. E uma das mais modernas unidades, a Senhora da Boa Viagem. E feito este introito, vou apresentar-lhes um homem do mar.
19 anos passados ao cimo das ondas. 17 anos na pesca do bacalhau. 13 anos a comandar navios da pesca do bacalhau. Senhores espectadores, à minha direita está o Capitão Manuel Vidal, comandante do Senhora da Boa Viagem. Boa tarde, Sr. Capitão. Boa tarde, Sr. Paulo. Vamos conversar durante alguns momentos sobre a pesca do bacalhau, os problemas ligados à faina da pesca e bem assim as modificações que têm sido enormíssimas, que se topam à primeira vista, como se costuma dizer, que têm sofrido os barcos da pesca do bacalhau. Nós tivemos a sorte, o país aliás teve a sorte, do Dr. Oliveira Salazar ter encontrado para chefiar este departamento das pescas, e em especial este departamento de bacalhau, o Sr. Comandante Henrique Tenreiro e o Sr. Engenheiro Gino Queiroz, a quem me é grato prestar aqui as minhas homenagens, porque se não fosse de facto esses homens terem dado o melhor do seu saber e o melhor de si próprios a esta indústria, ela não era possível existir. E é uma indústria que é preciso que o país saiba, que é absolutamente vital para o país, porquanto hoje nós somos o povo, apesar de irmos buscar o bacalhau a 3 mil milhas de distância, que comemos o bacalhau mais barato do mundo. Isso, portanto, deve-se essencialmente à organização das pescas, sim, absolutamente. Eles queriam bacalhau à força, a gente é que trabalhava, eles queriam... mas como é que a gente... Aquilo não era nenhum viver, não era chegar ali com o chalavar e tirar. Não era nenhuma árvore que a gente ia ali tirar peras ou maçãs, não era nada. Era largar 15 ou 20 linhas de aparelho, com 50 azóis cada linha, ter que cortar cavalo ou lula ou sardinha, ter que os iscar, ter que largar, ter que os alar. Não é assim que se chegar ao mar e tirar. O Tenreiro, devido à falta de pessoal para a pesca do bacalhau, teve uma jogada genial, foi dizer à juventude que não quiser ir para a tropa, vai para o bacalhau. E eles tinham que andar 7 anos no bacalhau para liberar a tropa. Casei, estava apurado para o serviço militar, que ia sentar praça, em Espinho, pensei em ir para a pesca do bacalhau. Então eu embarquei no Alambilas, para fugir à tropa. No primeiro ano matei 252 quintais de bacalhau de viagem para leste. Eu era um grande pescador. Posso ligar para esta câmara e hoje amanhã digo em qualquer lado, eu era um grande pescador. Eu cheguei a carregar o meu dory de bacalhau, botar um saco de serapilheira à proa para que a água não entrasse. Eu cheguei a carregar o meu dory de bacalhau que não trazia dois dedos de borda. Isto aconteceu muitas vezes comigo. Eu era um homem que, quer dizer, eu nunca pensava algo que me acontecesse. Pensava no perigo, mas ao mesmo tempo o perigo era esquecido. Vir para o bacalhau era uma incerteza de voltar a casa para ver os filhos aos netos. Era quase uma incerteza. Isso era uma tristeza. Era... O navio vinha para o barra abaixo e as mulheres a gritar assim, a assinar. E a gente aqui a assinar. Era uma tristeza imunda. E os filhos em casa, então, já tinha uma menina pequenina, era uma gritaria, Nós, quando ouvimos a despedida destas sirenes, pessoal em cima do cais, as famílias todas, mães, pais e esposas, etc., tudo a cenar, nós chorávamos como crianças, era como os soldados que iam para Angola na despedida. Aquilo era choro de medo. Thank you.
meus pais não tinham dinheiro para me pôr a estudar. Não estudei, fui trabalhar, logo aos 13 anos fui trabalhar parte de chávega, encolher cordas, daquelas artes de arrastar para a terra, e aos 14 anos tirei a cédula marítima e fui para o mar. Depois fui à inspeção, com 19 anos fui à inspeção, a guerra estava no auge, e comecei a pensar que era melhor andar no bacalhau, não ganhando quase nada, mas pelo menos não tinha a morte constantemente à minha frente, sendo que o bacalhau, a vida do bacalhau era uma vida atroz, uma vida dura em termos de trabalho, devia ser a pior vida abaixo do sol. Era trabalhar 12 horas de trabalho, 6 de descanso, e quando havia muito peixe era tudo para cima, era sempre leve. E depois era maus tratos que o capitão dava, e até os contramestres davam maus tratos aos pescadores. O mínimo que dava de castigo aos pescadores eram 12 horas de castigo à proa do navio, tivesse sol, tivesse vento, tivesse frio. Chegou a dar mais de 30 horas de castigo a um pai e a um filho, com 15 graus negativos. Ou então amarravam os pescadores aos mastros, ou faziam processo e iam para os gilianos. Uma mentira do capitão valia mais que 1000 verdades de todos os pescadores. A parte da assistência médica, fizemos cerca de 50 operações, passaram pelo chileno mais de 1500 homens. Como um pormenor curioso, posso lhe dizer que se fizeram 500 e tantas extrações dentárias, e nós não só prestamos assistência aos nossos, como a alemães, a franceses, a ingleses, a italianos, e todos recorrem a nós com a mesma confiança que os nossos também a nós. O navio vinha para dar apoio ao crioulo. Mas alguma coisa, quem tiver que precisar tratar de alguma coisa nos gileanos, não vem a bordo. Vai no bote, carrega ou não carrega, faz a vida normal e depois dirige-se aos gileanos. Se vim com a roupa de oleado, quando entrei assim nos gileanos, mas vai com a roupa. E sou maneiro de estar nos gileanos. Então se venho dentro do bote, quer que venha de fato inteiro? Acho que não posso. Posso tentar vir o bote ali carregar. Desperdiças para essa roupa até cheirar mal. Despi a roupa, ficou lá no chão. O que é que o senhor precisa? Para arrancar dentro. Bem, acompanho. Vim para o bloco operatório para arrancar dentro. Estava sentado, eu me assistiu para arrancar os dentes. Foi o nosso amigo enfermeiro, o chão, um pequenininho de sacanina. Era assim mal e coisa. Mal vestido. Sente-se. Abra a boca. Qual é? É da esquerda ou da direita? Ah, esta aqui é a funda. É o queixal, seu enfermeiro. É o queixal. Não teve mãos a medir. É o queixal, pega no alicate, porque quem está a arrancar um dente ou uma cabra, espeta-me com o alicate ao dente. E eu, ai, a gritar, agarra-me o joelho ao peito, que ele era pequenino, tinha altura para fazer força. Envirra-me o joelho ao peito,
fui atrás dele ao alicate. Já aqui está! Já aqui está, estás a vê-lo aqui? É isso, não é? Eu pesquei, isso eu estava cheio de pesquei. Pronto, já se pode ir embora. Por dentro do alicate, já se pode ir embora. Nem, quer dizer, fez de conta que foi um cão. Não há um oxigenado, não há um desinfetando. Ah, eu posso ir embora. Tá, posso ir embora. Descansado. Cheguei, agarrei a roupa do aliado, desci a escada de Porto Aló. Crioula, vim para o crioula. Chegou o crioula. Então, arrancaste o capitão. Como é que te trataram? Trataram bem, seu capitão. Trataram bem. O zinho já cá ainda está. De certeza, está, não. Quando eu vi-o no alicate. Então, prepara-se, vai comer, quer ir para a escala. Ah, seu capitão. Então, estou cheio de... Tens que ir para a escala. Tens que ir para a escala. E fui, fui comer, usei de roupa e fui para a sala. Tive 3 horas de salgadeira lá embaixo e a manteigazinha aqui a doer. Mas nós esquecemos que os ilianos, para além de ser um navio hospital, era um navio militar. Teve muitos pescadores presos, que eram julgados sem terem direito à defesa. Sem terem direito por um juiz, que era um militar da Marinha, que era um homem da Marinha de Guerra, que julgava os pescadores e não tinha, não, os pescadores não tinham defesa. Como era 6 meses no mar, era complicado. Nós, ao fim de 15 dias, olhávamos para o lado, víamos o Francisco. Olhávamos para o lado, víamos o Manel. Olhávamos para trás, víamos o Joaquim. A partir de 1 mês de viagem, aquilo havia conflitos para a mínima coisa que acontecesse. No Natal tinha que haver sempre porrada. Não tínhamos jornais. Não tínhamos revistas, quem levava livros lia, relia os mesmos livros durante a viagem. A rádio, se a gente queria ter rádio, tínhamos que levar rádio nosso. Éramos nós que tínhamos que ir pôr as antenas ao mastro, lá acima, para termos rádio. Porque se não tivéssemos rádio, o rádio que o navio tinha, o capitão só o punha a trabalhar quando havia grandes lufas de peixe, pôr a Amália Rodrigues, o Fernando Farinha, o António Mourão, para a gente trabalhar cada vez mais. Aliás, até estavam ao luxo de pôr numa peia, duas garrafas, uma de vinho do Porto e uma de brandy, a dizer que quem pusesse mais peixe abaixo ganhava as duas garrafas. Isso obrigava-nos a um esforço de trabalho tremendo. Estávamos muitas vezes 3, 4, 5 meses, às vezes sem correio da família. Os italianos iam para aquela zona que tinha contacto com toda a frota bacalhoeira. Então, levava as cartas a bordo e nós andávamos a trabalhar e às vezes chegávamos a bordo e dizia, nós temos correio. Correio estava o moço da copa no refeitório a ler os nomes de quem tinha o correio, não é? E depois, quando é que recebíamos a notícia? Olha, morreu fulano, morreu cigano, houve este acidente, houve aquele outro, não é? E fulano tive uma filha, fulano tive um filho e tal. E então aí é que nós ficávamos. Eu, da minha parte, da minha terra, ficava a ter conhecimento daquilo que se passava na terra com os próprios familiares. Estou cheio. Ai, Jesus! A minha irmã está cheia de guerra da rua. Ai,
embora depressa para já estar o bico a fechar ali o bico, pá. Vamos ao risco? A bordo deste navio, eu fiz 11 viagens fiz neste navio, 11. Está a ouvir? E só estou a dizer uma mentira, que os olhos me caem para o chão. Os olhos. Nunca vi uma perna de um frango, nunca vi uma costeleta, nunca vi uma batata frita, nunca vi uma peça de fruta. Quer dizer, era bacalhau com batatas ao almoço, era... Bacalhau com bacalhau. Quer dizer, trocava as batatas por bacalhau. Era feijão com massa ao almoço, era massa com feijão ao jantar. Era sempre a mesma coisa. Eu já não merecia a pena falar. É, pá, estou carrado de livro para vocês estarem para aqui, pô. Tem só duas páginas deste livro. A atrocidade que os capitães faziam, que era, sabendo que havia vinha mau tempo, sabendo que havia mau tempo, que ele sabia de certeza que vinha mau tempo, como foi não é? Caso. Para não dar o comer, para não dar o almoço aos pescadores, obrigavas a ir para o mar. E depois, passado pouco tempo, lá estava a buzinar, porque eles já tinham ido para o mar, já tinham perdido o direito ao almoço, buzinavam para eles virem para dentro. Uma altura que despedimos da minha mulher, que eu era jovem, tinha 22 anos ou 23, estava a ver a minha filha mais velhinha, que era pequenina, não é? Penso que estava a vê-la, a imagem do meu falecido pai, a imagem da minha falecida mãe, e eu sabia que morria, mas um navoeiro muito pior do que agora, aquilo não se via, da ré do navio, aqui a meio não se via, para a proa do navio, aquilo não se via nadinha, e depois foi bento. Andei 4 horas e meia perdido com um navoeiro, eu e outro colega meu. Aqui, a bordo do Crioula, largámos para a pesca, com calminha branquinha, parecia um dia de verão, começou a borraçar, aquela chuva miudinha, assim que os botes iam largando, por acaso eu passei por Metinga, depois o Quimetinga, eu era o segundo do ano, que era pescador, era o segundo do ano ou o terceiro. É pá, para onde é que vais tu? Tu não estás a ver, esta borraceira que está aqui? Isto mais chegou 10 minutos, cai aqui um fogo, está aqui. É, e agora de fundo. Eu tinha 19 ou 20 e agora de fundo. Quer saber dos de fundo? E vai. Quando cai o sudoeste, quase que não dá tempo para a gente largar o aparelho. Era sirene, era foguetes, era morteiros, era tudo a apitar, que era para a gente regressar para o bordo. Era a ver quem podia chegar mais depressa. Quando se foi a arrumar, a contar os botes, depois falta um, ninguém viu, onde é que está, onde é que não está, alguém viu o tio ali, olha o pessoal vem, alguém viu o tio ali, eu não vi, ninguém viu o tio ali, foi ao rumo dele, apanhou o vadaval, já era velhote, era o último ano que era para ir para a reforma, ele avisava várias vezes, assim a moto mais nova, tenham cuidado, olha que este mar é o cemitério dos portugueses. Tanto avisou, que lhe calhou a ele. Foi dado, não foi dado como morto, foi dado como desaparecido. As famílias que tentaram
saber como é que foi, mas que é que a gente dizia, já morreu. Mas para não ter direito a subsídio nem a nada, a companhia era, foi dado como desaparecido. Não teve direito a nada, pronto. Quando aconteciam mortes até 1972, 71, os capitães largavam os corpos no mar, não é? Eram postos dentro de um saco, levavam peso amarrado ao saco, era posto de fundo abaixo e lá rezavam o Padre Nosso, uma Ave Maria, o capitão, e pronto. Depois saiu uma lei internacional da INCO e da OIT, que era obrigatório trazer todos os homens que morriam no mar, é obrigatório ter sepultura, ou em Portugal, ou num país que a gente tivesse a pescar. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for sinners now and at the hour of death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. Eternal rest grant unto him, O Lord, perpetual age shall abandon him. May his soul and all the souls of the people depart it. To the mercy of God, rest in peace. Amen. Father, and the Son, and the Holy Spirit. Diga-me uma coisa, Sr. Comandante. Muita gente tem uma ideia absolutamente errada do que é a nossa frota bacalhoeira. Mas nós podemos demonstrar, e o senhor melhor do que ninguém, que é talvez, se não a maior, talvez das maiores frotas bacalhoeiras do mundo. Absolutamente. Apetrechada com tudo quanto há de mais moderno, especialmente estes barcos do tipo do Senhora da Boa Viagem, e os barcos do tipo Arrastão, lá fora não se constrói melhor do que nós temos já construído. Os navios não andam melhor equipados do que os nossos. Em suma, nós hoje vamos para o mar, se o bacalhau se não apanha é porque ele não aparece, não é porque haja deficiências técnicas. Esta roupa que eu tenho vestida é a roupa tradicional dos pescadores que vão para o bacalhau. Portanto, eram umas calças de sarrabeco, era uma camiseta de flanela, por baixo das calças de sarrabeco, que são calças muito ásperas e rígidas, tinham umas cerulas de flanela, e depois temos a camisola tradicional dos pescadores, que é a camisola dos escorcês, e depois tínhamos uma camisola, está velhinha, mas é grossa, que tinha muito pelo, era quente, para aguentarmos o frio, porque não tinha, a bordo do navio a gente não tinha aquecimento, o aquecimento que tínhamos era a estufa a carvão, quando o carvão acabava, tínhamos que dormir com camisola e tudo, para não morrermos de frio, né? Chegámos a apanhar 36 negativos e cheguei a ver homens a trabalharem, as unhas caírem e só darem por ela quando não tinham unhas, quando se iam deitar, lavar as mãos e o sangue começava a circular e depois é que vinham que não tinham unhas. Outros pescadores ficarem com orelhas, pareciam orelhas de burro, com o frio crescia, quer dizer, ficávamos com os narizes grandes, né? E tudo queimado, né? Thank you.
que os navios para Santo Jorge eram logo avisados. Olha, vocês não vão com a barba grande, não vão com o cabelo grande, levem a roupa melhor, que tenham a bordo, que é para as pessoas cá no Santo Jorge ou cá no Canadá não pensarem que a gente é um país pobre, que é um país assento. A gente não tínhamos condições. Onde é que eu ia guardar uma roupa nova para levar para o navio? Se eu tinha dificuldade em pôr a armar a roupa de trabalho, onde é que eu punha o meu fato inteiro e a minha gravata e o meu chapéu? Na vida tinha condições. Se tivesse um bom camarote, como eles tinham lá os camarotes, não tinha, tinha uma prateleira para viver e para arrumar as coisas. Houve um canadiano que deu um prédio ao Estado português, que eles puseram-lhe o nome Casa dos Pescadores, onde tinha umas grandes casas de banho para os pescadores se irem lavar. Portanto, o navio dava muita água e chegava em determinada altura da viagem, então o capitão atirava cá água ao mar dos tanques para aproveitar o óleo figo de bacalhau que só ele ganhava. E então dava, racionalizava a água, que era um litro de água para beber. Esse litro de água tinha que dar para beber, para fazeres comer, para te lavares e para fazeres tudo. É evidente, sem água para lavar, os piolhos comiam-nos adentro, não é? E o barbeiro, quando era para cortar o cabelo, punha sempre para barro lavente, que era para o vento, quando vinha para cortar o cabelo, para os piolhos irem com o vento e não agarrar. Ele estava sempre contrário ao vento. Só quando chegávamos à terra é que os pescadores íamos tomar banho à casa dos pescadores. Se a gente tivesse a sorte de encontrar um casal inglês e que fosse assim mais gentil, a gente oferecia uma garrafinha de cachaça ou uma garrafinha de anis, que eles agradeciam, levávamos no carro deles para a casa deles, ligavam a televisão, que naquele tempo em Portugal não existia, mas lá já existia, mas tinha estes sofás e tal, e não podia sair dentro, porque estava ali a ver televisão e entretidos em família. Olha, nem é tarde, nem é cedo. Vamos embora. Não falo tudo, só você. Ah, o João da Soeca tem que ser 4 minutos. Amigos, amigos, nossos à parte. Aí é o teu ritual? Aí é. Esta jogada, a última jogada, é que eu ganhei o jogo. Não, não. Oh, pior trunfo, nem cheguei a Copa. Se eu jogo a Copa, ganhava. É uma das coisas que, na minha geração, que fiquei espantado, abismado, foi sair da minha terra, do meu país, em que os namorados impediam andar de mão dada, era proibido. Tinhas de namorar à janela e ainda de namorar era uma vez por semana, à quinta-feira, em casa dos pais dela. E chegar ao Canadá, a St. John's, e ver miúdas de 16 anos, 17 anos, a beijarem-se na boca com um rapaz, como nada fosse no mundo, como hoje acontece em Portugal, já nos anos 60, acontecia isso no Canadá. E eu, quando cheguei ao Canadá, que era um menino, era um miúdo, onde é que eu estou? Que mundo é que eu estou? Situação de abandono.
bocado enjoado com esta, como é que dizer, com esta estrutura, com esta casaria a bordo do navio, desde que eu estava acostumado, nem vinha preparado para ver isso. Estou vindo preparado para ver o crioulo no meu tempo. Isto dá-me a impressão que é o bar dos pescadores, só vejo é casas, só vejo é vivendas, isto aqui é um navio de vivendas. Ora, no meu tempo havia este motor, esta casinha que está aqui. É onde é que está o motor, que era para virar a gata, que eu dormi, para vir a gata para dentro. Era metade disto que é a casinha, metade, está ali o acrescente de parré, e era só a gabinezinha onde é que estava o leme. O mar entrava para a proa, saía para ré. Não parava em lado nenhum, era o esgoto. Quando isso acontecia, a gente vinhamos quatro preparados, quatro de olhar, era para podermos enfrentar as ondas a bater ali a meia nau, quando era para irmos arranjar o quarto, para irmos para o leme. Eu sou pescador desde os 14 anos. Toda a vida do mar é difícil. Toda a vida do mar é difícil. Com uma diferença. Esta é a mais difícil de todas que eu conheço. Pedir algum auxílio ou pedir alguma informação, sem ao senhor Barrigudo, que era o senhor Águas, parecia aquilo que era dele. Que não era o Águas, era o senhor Quilhones. O que é que o senhor quer? O que é que o senhor veio aqui fazer? Vou-lhe fazer uma pergunta. Eu preciso virar a vida para outro lado, preciso ir para a Alemanha, preciso de assistência de bacalhau. Qual assistência? O que é que o senhor quer? Quem é que apanha bacalhau para os seus filhos comer? Quem é que dá comer aos seus filhos? O senhor tem que catar. Não posso migrar para ir para outro lado. Não, o senhor é um pescador, isto é um salgador, isto tem que ficar aqui. Tem que ir para o bacalhau. E tive que ficar. No outro mês, tive que aceitar e ir para o bacalhau outra vez. Tive que andar até me safar da tropa e depois, pronto, safei. Tínhamos que aguentar, não tínhamos outra forma. A partir de 72 é que os navios começaram a ser tapados, começámos a ter aquecimento por gás óleo. E as coisas modificaram-se para melhor, portanto, e só assim é que eles começaram a ter também mais pessoal para trabalhar, porque nenhum jovem, se não fosse a guerra, o bacalhau não existia. Capitão Manuel Vidal, chegámos quase ao fim da nossa entrevista. Quero apenas desejar-lhe, depois de me ter esclarecido estes três pontos que foram fundamentais, a evolução sofrida pelos navios que fazem parte da frota bacalhoeira, o apoio que oferece o organismo corporativo que os dirige, quero agradecer-lhe a sua amabilidade e, em nome da Rádio e Televisão Portuguesa e todos aqueles portugueses como nós que aqui ficam em terra seguindo as peripécias dos homens que vão à pesca de bacalhau, desejar-lhe uma magnífica viagem, uma boa companhia e que volte em breve e que Deus o traga em bem e com muito carregamento. Muito e muito obrigado. Muito obrigado, Capitão. E, senhor espectador, falou para si um herói do mar.
Terra de Santa Maria. Agora, reformei-me e entretenho-me um bocadito. Se fazer jardinagem, faço um bocadito de floricultura. Os meus filhos, ninguém quis mar, nem ninguém quis terra. Se as nossas autoridades, os nossos responsáveis de uma nação, se compreendessem e se desse um bocadito de recompensa ao trabalhador português, o nosso país talvez nunca estivesse na miséria da maneira que está. Um homem que trabalhou uma vida inteira, um homem que sacrificou-se uma vida inteira, a andar a aflorar bagas de mar e apanhar de tormento, não é admissível para me dar uma reforma de 222 euros. E para a Nazaré, trabalhei aqui na... Que a Nazaré, para nascer em 64, no Bacalhau. Estive aqui na Nazaré até 1975. Depois um grande amigo meu, o João Galé, que estava no Canadá, em Lamento, mandou-me um contrato de trabalho e eu fui para o Canadá. Estive lá quase 22 anos, a trabalhar no Canadá. E se eu soubesse que era assim, tinha ido para lá mais cedo. Agora, se calhar, não sei se está melhor ou está pior. Pelo menos, já posso desabafar aquilo que naquela altura não podia dizer, agora já posso desabafar. Se falasse naquele tempo, era logo preso. Ainda bem que veio o 25 de Abril, para entrar e falar à vontade. Quando se deu o 25 de Abril, vimos que era a liberdade, não é? Tendo tão longe onde é que a gente estava, ouvíamos através da BBC, revolução em Portugal, e aquilo já ninguém trabalhou, os capitães estavam dentro da ponta enjaulados a saber o que é que iam fazer, com medo que a gente houvesse uma vingança, não é? E pronto, a juventude saltou e fizemos a maior greve de todos os tempos na pesca do bacalhau, com 2000 e tal pescadores em terra, e que agarraram-me a mim em peso e agora vais para cima do palco e vais falar. E eu sem saber o que é que devia falar, o que é que devia dizer. Elegeram-me delegado sindical a bordo dos navios e depois, a partir daí, nunca mais saí do sindicato, até hoje.